Fala galera, exatamente 12h10, vamos começar mais uma aventura fotográfica radical. Fique ligado aí, viu? Partiu! Pronto, preparado e querendo. O vlog é assim, desse jeito hoje? É. Bora! Partimos, hein? Já estamos a caminho, hein? Chegamos já. Já nós chega, né? Já. Só bora, viu? Chegamos, hein? Já estamos por cá em Maceió City. Preparar agora, se localizar para fazer a corrida, fotografar para a galera chegar. Olha o mercadão aí, vai focar não, é? Agora focou, agora não focou. Estamos por cá, é Maceió que liga aqui, aí. De novo aqui a equipe aí. Gabiguel tá aqui com o frio dela. Bora Alves. Bora Ellen. Bora Doguinho. O percurso tá no Instagram do prefeito. Exatamente. Vou lhe contratar pra você ficar me filmando, velho. Seu filmmaker oficial, né? Isso aí? Estamos por cá já, viu? Equipe Alves Fotos. Já marcando presença nas Alagoas. Filmmaker oficial do homem, viu? Arrumamos aqui um local para ficar, mas ainda nada de passar carro pra gente saber. Colocando os cones, né? Pra gente saber onde é que vai ficar, né? Lá ou pra cá? Escolha. Marca os dois lados. Tá difícil, viu? Vamos lá, vamos aguardar, ver se passa alguém aí marcando pra a gente ficar por dentro, né? Tem só uma placa ali, aí, fechando a rua ali pra galera não passar pra cá. Mas fora isso, até agora não tem nenhum cone na rua. Vamos aguardar aí cenas dos próximos capítulos pra gente saber o que é que vai rolar, né? Igual o Rio também. Igual a galera, parece que é todo mundo pronto, tá ligado, velho? É todo mundo corrideiro pra caramba, todo mundo. Já estamos por cá no clima, aguardando a galera chegar, hein? Aí, o Ulisses já tá aí, aí. Só aguardando a galera que vem daqui, hein? Bora, vamos que vamos. Eu pensava que vinha por aqui, mas não, vem por aqui mesmo. Aqui passa direto pra lá, aí chega lá.
dia finalizada por aqui. Agora é só pegar e subir as fotos. Tudo lindo, boa noite, boa Bora, minha noite, atleta. Fazer aquela edição Master Blaster. Deixar todo mundo lindo, gato. E subir no site. Só bora. O homem já tá vendendo aqui já. É claro. Agiliza. Todo mundo feliz agora aqui. Vamos encher o bucho, né? Bora, é a melhor hora agora. Simbora, só vamos, viu? Isso daqui vale ouro, viu? Agora é hora de comer. Faz parte. Tá aqui já. Aqui é top, viu? Fortificação Jaraguá aqui, é. Bom dia. Aí, Lai. E aí, Lindão? Aí, Lai. Bom dia, bom dia, bom dia! Comer, comer! Bora, Luiz. Bora. Vai nem abrir, né? Tô bem, meu garoto. Gostei de sua atitude, viu? Não trouxe meu óculos escuro, velho. Só trouxe aquele amarelo. Meu Deus, aí o Mickey. Dividiu o quê? Incomodo. Casa agora, viu? Vou ligar pra aqui. Bolinha. Bolices. Bora. Cozinha. Acabou. Aí, nosso quartozinho aqui, banheiro, vamos ver o banheiro. Essa luz, hein, que tá dando interferência. Troca o banheiro, viu? Ver aqui a vista. A vista para a obra. Só bora, hein? Só bora. Marcel, sua linda, já estamos por cá. O trabalho já foi feito, agora dá uma descansada, tomar um banho e mais tarde tem mais treino, fotografar. Bora, Gabriel. Simbora, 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 simbora. Anda pra bonito, né? Hoje a gente chegou aqui para conhecer a famosa Bodega do Zito, viu? Galera tudo aí de cangaceiro aí. Mais um dia. E eu também não tô não, é? Vai agora, vai agora, vai agora, vai agora. Vai agora, vai agora. Vai agora, o peteco. Sentiu. Falhou, falhou. Eu quero é que se lasque.
velho, que massa. Parou! Olha só. Bom dia, meu povo, dia 2 aqui nas Alagoas. Fazer aquele treinozinho que é de lei, né? Descer lá pra orla. Minha equipe de mídia já tá aqui, Bora, cuida. Eu não saio sem uma equipe de mídia. Claro, tem que ter, né? Tem que trazer o fotógrafo dele, né? E simbora treinar, viu? Concluído, viu? Treino aqui concluído com sucesso. Agora é arrumar tudo, tem que fazer o check-out aqui e embora. Ele na cama, mas não deu não. Pois é, né, velho? Eu lá esperando. Diga aí, quando eu chovia aqui eu ia parava. Diga não. Não tive vídeo na chuva. Hora do dia e o melhor lugar de rango. Cuida, bora. O engenhão aqui, ó. 12h20, hora de bater o rango. Muito, né? O bicho tá servado, né? Treino aí, né não? Beto é briguento, né? Pequenininho comendo, né? Olha, o grande ia comer, pegar a comida dele, né? E aí, Loliana, o que é que você quer? Cara, aquele que tá gordinho, né? Olha lá. Olha a chuva. Olha nós aqui aí dentro. Todo mundo já de barriguinha cheia. Agora é assistir o jogo do Brasil, viu? Temos que achar um lugar. Daí, Olha a barriga tem. vai, Brasil, entra com tudo! Diga, entra com bola e tudo! Lá ele!
Velho Chico ali, ó. Caraca, aqui, ó. Olha que massa, velho. Olha. Esse daí nessa água aí você não acha mais nunca. Ô, caraca! Agora esse negócio aqui parece que o povo tá descendo puxando aqui. Ele tá pendendo pra cá, né, não? Pouquinho. Ei, tem uma foto ali naquela pedra aqui, vai. Então, não é isso. Olha, era massa vocês lá, olha. Olha, olha. Ei, daqui, vocês lá, olha. Eita, que foto massa, velho. Não, é massa ali no pé da ponte, ali naquele corredor. Ficava bom também, né? Lugares inacessíveis. Boa tarde. Aqui o cara tem que ter cuidado com o limo aí, né? Limo da gota. Esse aqui, né? Perto do lugar do frear, não, assim. Cadê elas? Não vai vir, não, é? Velho Chico, a correnteza lá embaixo, é? Essa meio que mata. O degrau aqui aumentou demais. Não era meio bichado. Sim, elas ficaram tudo lá. A gente veio pra desbravar, foi. Isso aí depois de eu queria uma foto lá embaixo. Fica bem que essa parte aí é que é o bicho. É. Eita, só quem se arrisca merece viver o extraordinário, meu irmão. Vá, sente aqui. Você vai sentar aí, ó. Cruzar as pernas. Assim, isso, né? que eu vou tirar dali, ó. Vá. Senta aí. Galera, acompanha aí essa foto aqui do brother. Vai lá, vai ser assim. Aqui, cruza as pernas assim. Isso. Tem que interromper aqui a gravação. Vai. Fazer a foto dele ali, aí. Foto aí, aí. Olha pra cá, pô. Ficou bonito. Que gato! Vamos bonito demais aqui, né? Cadê vocês? Bora! Vá, manda a silhueta. Assim também aí já é maricagem demais. Vem pra aqui, vem pra aqui. Rapaz, a foto com o tripé, pega a câmera, rapaz. Tá que nem Giovanni negando uma foto pra outro fotógrafo. Tá igual o Giovanni, viu? Tirou o book na ponta, aí. Agora já atrapalhamos o ensaio do cara. Ei, diga aí que... Valeu, valeu. Por que vocês não foram, hein? Rapaz. Vocês perderam a visão. Perderam a experiência. Não, é que a gente tá vendo. Olha aqui como é. Aí no meu lugar de morrer. Correnteza da Gota. Os caras ficam ali, porra. Os caras pulam e ficam ali, ó. Aqui, ó. Se segurando aí no pilar. Mas se a gente for, Deus usa de exemplo. É, não, se for eu sou, corteado, Deus vai dizer, meu filho. Vocês vão ser Saúde. exemplo dos outros. Obrigada. Vai dizer, você vai
um exemplo mais claro. E o limo? Só quem se arrisca merece viver o extraordinário. O carro tá pago, né? Pois é. Boa, eu tô com... O batimento já tá em 135. Liga aí. Tá 290 aí. Caraca. Foi bonito demais, ó. Finish! Finalizamos por aqui mais um rolezinho fotográfico. Tudo já desmontado aqui. Gabriel já aqui finalizou. E valeu, galera!